Aventures, los mejores momentos. Todo comenzó hace 4 años atrás, cuando un rumor llegaba desde Brasil. Había un torneo donde los jugadores tenían el nivel de los hackers. La NFA Primera División, el escenario donde se forjaban las grandes estrellas de Brasil. En aquel entonces, muchos en Latam soñaban con participar en este torneo, pero ese sueño parecía imposible. Entre esos soñadores estaba Foster, un jugador desconocido en ese tiempo, que anhelaba con jugar en este prestigioso torneo. Tras largos años de competencia, quien lo iba a imaginar, Foster se consolidaba como la gran estrella, y el destino parecía elegirlo como el protagonista. Hace unas semanas, XLD recibía la invitación para participar en la NFA. Este momento marcaba un hito histórico. Por primera vez, jugadores de Latam iban a ser parte del torneo más legendario del continente. Foster encontraba un desafío muy personal. Ya son varios torneos en los que el lobo siempre queda cerca de alcanzar la cima. Esto es el principal motivo por el cual Foster no logra ser considerado el mejor jugador en Brasil. Por eso, llegaba con el objetivo muy claro, adueñarse de la corona más importante de todas. La NFA comenzaba con la participación de jugadores de Latam, y esto prometía batallas legendarias. Esta vez, la historia tenía su enfoque en Foster, quien estaba decidido a cambiar el rumbo de su trayectoria. La primera fase de la NFA se desarrollaría en 3 días, seguida por la gran final. Todo comenzaría en la primera sala, era el inicio del gran torneo. ¿Buscas una experiencia de entretenimiento sin límites? Te presento justo lo que necesitas. Hoy quiero recomendar la app que uso para ver series y películas sin límites. La aplicación tiene muchas ventajas, como por ejemplo, puedes usar múltiples dispositivos, hasta 3 televisiones y 3 móviles al mismo tiempo. Es segura para disfrutar en familia, con una función para restringir el acceso a ciertos contenidos. El contenido es infinito y gratuito, más de 1300 canales y más de 280.000 horas de series y películas en español. También contamos con subtítulos en 3 idiomas, español, portugués e inglés. Aprovecha esta oportunidad, descarga nuestra aplicación ahora y transforma tu manera de ver entretenimiento. XLD caía en Plantagen, acompañados por un jugador enemigo. Y como si se supiera quién era el protagonista, Foster era el primero en caer de rodillas en todo el torneo. Aí, XLD já em trocação, Sonic possivelmente capitalizando o primeiro First Blood. É, contra Tectoy, vambora! XLD tem o Doc. Rapaz, vambora, garoto! Tem Sonic que vai confirmar o primeiro abate e pra variar nossa produção sempre conseguindo o First Blood. Chox arreglaba el problema, pero ¿qué nos quería decir ese extraño comienzo? Tras el inicio, la manada regresaría 8 minutos después. Foster estaba decidido a armar la fiesta. Simples assim. Olha o Foster, ele mesmo. Vamos, garoto! Espotou o Guaxa, que bala maravilhosa. Vai fazer falta o Guaxa, vai tomando muito dano. Já espotou o Trap, tem o Tatu também tomando aquele salve. Só sobrou o Foster agora, o mundo dá voltas, Cabelão James! Virou! O Foster na sequência faz a recuperação, traz o Shox de volta e tem ali a XLD. O Foster manda o Gus pro chão, a XLD chegando, já se recompondo também. O Foster é Foster, como já sabíamos, não? Sigue impactando, sigue siendo impactante, fastidiando a todo el mundo. Pero en este escenario tenemos a uno mejor que él, a Gio Medellín. Para Samuka, Gio de Medellín era mejor que Foster. Pero lo que no sabían era que Foster tenía ese objetivo en este torneo. Demostrar que no era menos que ningún soporte brasileño. El camino no sería fácil. En la primera sala, caían en el 5º lugar. Ya en la segunda partida, luego de un inicio más o menos tranquilo, se encontraron a los grandes. Era una escuadra con quienes ya habíamos tenido una fuerte rivalidad en el pasado. Además, el dueño de los grandes había aumentado la enemistad con sus comentarios. Pidge. ¡Ah! ¡Antes es gringo bateó a cabeza, viado! Esos de Latam se golpearon la cabeza, maricón. Son unos vagos, hombre. ¿Alguien les dijo a estos que son buenos? No entiendo a estos tipos que se están burlando. No son buenos, maricones. Joder, a tomar por el culo con esa bandera de Chox. La rivalidad había alcanzado niveles incontrolables. Foster comenzaba bajando al primero, pero surgía un adversario al que no habíamos puesto atención, el soporte Rafa, que pretendía acaparar todo el protagonismo.
a lousa à frente. Top 8 ainda liberado. Algumas equipes precisam fazer recuperação. Inclusive a galera da Noise fica de olho e se enrola essa recuperação. E a lousa vai tentando ganhar tempo, espotando a rapaziada da XLD por aqui. Sabucão? É isso, ó. Foi de graça. O Rafa pegou o primeiro. Tem jogador no chão. Vamos lá. Cabelão. O Foster espotou o PDA. E agora trocar de sniper contra o Foster. O Rafa flanqueou. Pegou de ladinho. Eliminação. Bom posicionamento do suporte da lousa. Com PDA bem ralfado. O Lucasinho fazendo front. O moleque de ouro joga bem demais. O Zeus foi pro chão. Que tirambaço, Rafa, olha isso. Lucasinho tomou. Se ficar de pé, tem que tomar cuidado. Vai tomando. O Doc botou doutrinação em ação. Com movimentos impressionantes, Doc salvava el orgullo del equipo, que estuvo a punto de ser eliminado por el soporte Rafa. Foster sumaba un nombre más a la lista de los soportes que debía superar. La creciente rivalidad se trasladaba al siguiente mapa, donde XLD enfrentó una pelea de caída. Rafa y sus compañeros aparecían en la misma zona. Y seus lindos, está salvada, Andri. Y mandó un hashtag. Nós, torcedora da Nós, Samuel. É, Andri, Andri, ó. Andri? É, ela cola na minha live também. Ela é lá do sul. Tem TP, jogadores vão acionando. Rafa, espotado de longe. Bom posicionamento. Agora vai botar na cara, pelo amor de Deus, Rafa. Acerta isso aí, meu irmão. Tem Patolino chegando também, galera. Eita, quem não faz toma, né, amigão? E Rafa agora vai fazer falta, tá? Era um bom posicionamento. Foster rompia em pedaços o casco de Rafa, aceptando assim a declaração de guerra. Desde ese momento, todo se volvió confuso, porque Noise interrumpió el enfrentamiento. Aunque XLD no lograba destacar en las salas, la atención se empezó a centrar en la rivalidad contra Rafa y los grandes. En la siguiente partida, la historia se repitió casi de la misma manera. La manada desataba una dura batalla al comienzo. Ya va trabajando pelo gelinho, o Zeus, rapaz. Chegou ali, Foster, deitou o tatu, foi pra cima do Nix, é corre, corre, pega, pega, dois abates pra XLD, vai tomando do Foster, mais um abate, 4 no total, 3 na mão da lenda lendária. É do Foster nessa queda, né? O Trap tá sozinho por aqui, vamos ver se consegue aplicar o Vazari, ou vai ser espotado, vai ser espotado. Foi pra cima, vai tomando muito dano, vai pro chão, abate dos Zeus pra cima dele, são 5. Cuando la zona quedaba controlada, de repente, los nuevos adversarios reaparecían, como si Rafa y sus compañeros estuvieran siguiendo los pasos de XLD. Compartilhando, chama todo mundo, a meta é 45, família, por aqui. Luas continua a pressão pra cima da XLD e o Foster tá sozinho por aqui, Samucão. Segue o líder que a Gigi chegou. PHzinho pode botar pra cantar, botou aquele capa. Foster no chão. PHzinho! Que tirambaço maravilhoso! PHzin lograba bajar al verdadero lobo. La situación seguía envuelta en un manto de misterio. ¿Los grandes tenían la misión de cazar a la manada? La batalla continuaba sin tregua. Foster era resucitado para seguir defendiendo la zona. Foster espotou, tem adversário, não tem companheiro logo à frente. Você acha a produção falando que estão flodando dois no chat? Tá oprimindo esse Samuco, tá entrando na sua mente. Quando Foster tentava tomar as riendas do equipo, Rafa aparecia por la espalda, mientras que Gio Medellín eliminava a Chox e Doc em outra parte do mapa. O lobo se quedava solo. Mas vambora, não tem problema. Só tem Brad Pitt no chat. Só coisa, só de Anequine. Você tem que dar uma atualizada nessa sua lista, né? Entregou a idade, Samucão. Uma lista de caras bonitos? É. Já já eu vou fazer minha consulta com as universitárias. Daqui a pouco você puxa. Aunque não se viu, Foster volvía a romper el casco de Rafa, dejándole claro que esta guerra de soportes apenas comenzaba. A pesar de los esfuerzos, la manada se despedía en la octava posición. Quedaba una sala para concluir la primera jornada, y XLD no lograba cerrar con una buena partida. La tabla de eliminaciones no estaba disponible, por lo que no podíamos saber si Foster estaba cumpliendo el objetivo. Así llegaba la última sala, la oportunidad para salvar el mal día. Caían y eliminaban a una escuadra, comenzando con el pie derecho. Pronto, sus acciones captaban la atención de las cámaras, ya que se encontraban con otro equipo. Cuidado porque tem uma marcação da XLD e já tem noção do posicionamento em câmera da Jacobina, Samucão. É, e vamos lá, e tem Chox mandando a RZZ pro chão. Foi o primeiro jogador, Jacobina, Jacobina. Cai o Otavinho também.
tá ficando tranquilo, os dois jogadores pro mesmo jogador. Tudo bem, o Shox experiente, jogador da Navi. Bem demais, é o quarto abate. Não é coisa fácil de trocar. Mas a Jacobina já caiu mais um pro Foster. E nem de sniper o Foster tá. Pensei que ele ia soltar ela logo. Shox y Foster lograban eliminar a tres jugadores, pero estos brasileños no se daban por vencidos, se revivían para seguir peleando. 9 abates na mão da XLD. Por enquanto, bem demais até o momento. Vamos lá, vamos lá. Com o Zenix. Ave Maria! Olhou! E um abraço! Volta pro lobby, o Zenix. É, eu acho que vai ser levado pro lobby, rapaziada, Tectoy Group, se esse jogo não virar, Samuca. Olha a granada do Shox! Explodiu todo mundo! Derrubou um adversário, o resto foi pro chão, o Zeus botou na cara e vai levando por um... Shox brilhava como sempre e pronto o equipo começou a marcar seu território. Incluso lograram eliminar a Navi Sport, que estaban jugando, pero no tenían un buen día. XLD lograba llegar al final de la zona con 20 eliminaciones, aunque la mala fortuna les hizo caer en el segundo lugar. El buen final de la jornada no era suficiente ya que terminaban en el séptimo puesto. Y Foster, el protagonista de este capítulo, no aparecía en la tabla de eliminaciones. El sueño de coronarse como el rey en el torneo más legendario parecía un objetivo muy lejano. Como vimos al principio, en el pasado, el lobo había soñado con jugar en este torneo y ahora que tenía la oportunidad, no podía rendirse tan fácilmente. Llegaba la segunda jornada, un nuevo día para reivindicarse. Se iniciaba la primera sala. La partida se desarrolló a un ritmo vertiginoso. Luego de 8 minutos de juego, la acción se cruzó en el camino de la manada. Foster, decidido y concentrado, se bajaba dos oponentes. Se podía notar que el lobo tenía las energías renovadas. ¡Isolado! ¡Complicó, complicó! ¡A Strong vai amassando! O Wind revela, cai, top 8. Tem a XLD ali do lado, mano. Foster, esse aí é ping alto. E motivação alta também, cabelão. E o que tá acertando de balinha não tá escrito, né? Primeira semana foi monstruosa e mais uma. Olha só a pressão que a XLD faz em cima da STG, que vai perdendo jogadores importantíssimos e pode cair numa sétima colocação. 5 abates na conta, 4 na mão do Foster. Que moleque que joga bem, Samucão. Foster estava disposto a ganhar-se um lugar em la tabla de eliminaciones. La partida foi avançando e o lobo não se detenia. Assim chegava o final de zona. Partida. É isso, né? O gás vai fechando, obrigado os jogadores a se reposicionarem. A PEN vai tentando trabalhar com seu último jogador dentro do gás ainda. A pressão da faz o pé pra cima da XLD, que já tem jogado no chão. É valendo o buia da primeira partida, Samucão! Voltei pro Pixel. Shox! Confirmando pra cima do G9, XLD. O Foster tá de volta, a pressão é gigantesca. Enquanto isso, o Otovea vai caindo todo mundo. O Foster é insuportável. A PEN agora cai, vira o 4x1, Alos pega o top 2 e Grinitos põe na conta, da nota, cabelão, XLD, XLD. Aunque la partida no fue la más espectacular, era la primera vez que la TAM celebraba un buya en la NFA Brasil, lo que tenía mucho significado. Sabiendo que estaban muy alejados de los líderes, la manada se preparaba para entrar con todo en la batalla. Iniciaba la sala en el desierto de Kalahari. Lucy, quien había sido el MVP de Brasil en los últimos torneos, sin duda estaba decidido a coronarse en este campeonato. Lo que Lucy no sabía era que Foster compartía el mismo objetivo. Ahora, la competencia se tornaba directa y personal, ya que ambos se encontraban frente a frente. Era una lucha desigual, porque Lucy tenía a su escuadra y el lobo estaba solo. Recruta, recruta, Foster já foi spotado. O Lucy vai dando muito dano, vai tomando também. Vamos lá, Foster, como castiga. Vai, põe a cara aí. Agora põe. Não, ele tá fazendo isso enquanto tá pulando. Tá? Não tem jeito. Fora ele que tem íris ali sendo utilizada também, como é que tá quebrando? Eita! Agora a recruta cai, o Foster elimina daquela roubadinha. Outra bate. Nossa, que galera. Puxada! Não tem jeito, pula chamando e a luz vai sucumbindo. Acertou a primeira bala, só tem Lucasinho vivo. Se cair esse gelo, complicou. Vai se salvando, aplica o vazar e pelo amor de Deus! Vai, garoto! Foster, Foster, Foster. Impossível!
doce. Que bala maravilhosa na cara do Lucy. No pulo do gato, leva todo mundo. Foster, o implacável, o indomável, o insuportável cabelão. Foster, literalmente. Lucy, mostrando su creatividad, intentó sorprender disparando acostado, pero el cazador ya lo tenía en la mira. La manada con Foster inspirado, buscaban el segundo bulla. Fue en este momento, cuando la rivalidad con los grandes, volvía a tener otro capítulo. Aquí confirma para cima de un casino, va a hacer falta demais. Es Corinthians con... ¡Y Foster! Ahora! ¡O Foster chegando! ¡Olha isso! ¡Vai levando todo mundo! ¡Alguien formata el computador de ese cara! ¡No es posible, cabelão! Foster no dejaba de ser el gran protagonista. Pegasín y las partículas de su casco se inclinaban ante el mexicano. Aunque Rafa respondió con otro disparo certero, nada podía eclipsar la supremacía de la manada. ¡Es el hombre! ¡No tiene jeito! ¡Y nadie está puro, no, Sabucão! ¡Segura, galera! ¡Da bien! ¡Volta ahora a la cuarta colocación! ¡Top 3 liberado! ¡Y de olho na luz que só tem o Rafa! ¡É, y va a pegar el top 2 aquí, hein? ¡Eu confío! ¡XLD vem para buscar más un buia! ¡Y espotou! ¡O Shot se mandó el Nike Boy! ¡Y o Foster está morto! ¡Pera aí! ¡Esperança existe aquí! ¡O Foster no está vivo! ¡Vambora! ¡Y o Corinthians agora toma! ¡Y temos un 3x1! ¡Tudo na mão do Rafa! ¡Alô, Rafa! O momento é agora. Se você queria brilhar, vai ser agora, não foi agora. Põe na conta XLD! Dobradinha pra eles, cabelão! Se apropiavam de la segunda vitória, criando um ambiente muito especial em Brasil. Considerando que Doc, Zeus y Chox también son jugadores veteranos, es evidente que alguna vez soñaron con alcanzar este momento, el cual ahora se estaba haciendo realidad. Esta victoria les permitió avanzar en la tabla general. Mientras tanto, en la clasificación de los MVPs, Foster entraba con fuerza, asegurando el segundo puesto. La historia se volvía cada vez más interesante, y oficialmente, el lobo se perfilaba como un serio candidato a la corona más importante. La batalla continuaba en la última sala, prometiendo un desenlace emocionante. ¡Ay, papá, qué delicia! El enfoque se centraba en el enfrentamiento entre dos escuadras, cuando la llegada inesperada de XLD sorprendió a todos. Ya va caindo, calma ahí, calma que tem jogo, Sabucão. No, yo soy Jacobino, hasta mañana. Eita, XLD está llegando aquí. Aí, morreu. Aí, Pablinho. Pablinho, Pablinho. Alô, Pablinho. Vai tomando. XLD é o lobo matador, destruidor de almas. Au! Ele... Sabe o que ele é? O que, que é? Ele fez parte daquele filme... Como é que dos vampiros lá? O Crepúsculo? É. Ah, ele é o Jacob. E um abraço, Pablo Top 11. É o Foster, é o Jacob matador. Assim... De proteção, sabe? Entendi, entendi agora. Ele pode ser também uma almofadinha. Pode ser também. Sabe que é uma almofadinha? Não. Sirius Black. Ih, o Shox manda bandeirão. Não, aí perdeu o respeito. Aqui tá foda. Não, aí chat, agora é pra cobrar. XLD imponía su control en la zona y Chox continuaba plantando bandera, a pesar de que esto no agradaba a algunos rivales. La tranquilidad no duraba mucho, ya que más enemigos se acercaban rápidamente. Cabelo, eu sou mais o timão aqui. Eu também confio nele. O Brasil é Corinthians. O Brasil é Corinthians e o Corinthians é o Brasil. Agora a trocação esquilote. Não dá pra aceitar. Não dá pra aceitar. Eita, Nike Boy virando Adidas de novo. Tá complicada a situação e a XLD já tem 5 na conta. O Zil mandou todo mundo, caiu todo mundo. A XLD amassou o Corinthians, o timão. Como é que esses caras lagados... Como é que estos chicos lagueados estão conseguindo arrasar a los brasileiros? Não há explicação. 7 abates iniciales dominam a parte superior, hacen emotes. Que está acontecendo, Samucão? Estou llorando muito. XLD captaba toda la atención de los casters, y justo cuando parecía que se tomaban un respiro para evaluar la situación, se toparon con una sorpresa inesperada, la tercera escuadra. AJF aparecía en el camino. Que, y ellos no consiguen doctrinar. Es complicado, Jacobina.
só morre. Só o bucão pistola, família. Meu Deus do céu, é. Jacobina só tem o Otavinho, infelizmente. Um dia de horrores pra Jacobina, que pode talvez aproveitar a última partida também. Aqui tem a JF em trocação direta contra a XLD, Sabucão. Vamos lá com Silvinha, Silvinha. JF foi pra cima. É contra a galera da... Meu Deus, da XLD. Vai caindo todo mundo! Mano, que é isso, cara? Cabelão. O quê? Acontecendo, cara? Não, mano, o que, que os caras estão fazendo? Não tem jeito, Samucão. Dominando muito esse início de partida. Já tem 11 a mais na conta, detalhe. Samuca não podia creer lo que estava viendo. Nadie detenía a la manada. Gran parte de la atención se empezó a centrar en Foster, quien comenzaba a infundir temor en el mapa. O segundo abate são 6 agora. No total, na mão da luz. E tudo de boa. E agora não tem como não. Pera aí, segura o Foster. Enquanto isso, é o segundo abate, vai somando 6 no total. Aí não dá, tá de graça! Mas aí é complicado, né? Não é possível! Que a galera da XLD tá jogando? Cabelão absurdo. Los disparos del lobo, que destrozaban cascos, era lo que más sorprendía a Samuca. El mexicano parecía no tener freno una vez más. Temos um top 6 em aberto e o Foster somando mais abate. Eu desisto, eu não narro mais. Turbadão, beijão no coração. E por aqui, top 6 liberado, a gente tem XLD com 15 abates. E o próximo, a próxima vítima, na verdade, é o Indy Revela um pouco mais à frente, Samucão. É, mas o Foster tá inspirado, deita o primeiro. KWT no chão, KWT no lobby. Tem spot ali no Pedrão, os jogadores vão avançando. Um bom predict do Foster, por enquanto não acerta nada. Vai caminhando junto a safe, enquanto isso Zeus... Foster hacía temblar a una escuadra, quienes corrieron para resguardarse sin saber que los grandes estaban en ese lugar. La intensa rivalidad que se había gestado desde la primera jornada volvía a resurgir. Por lo ocurrido en la sala de Kalahari, Rafa tenía una cuenta pendiente con el lobo. Tem gelo de proteção, o PDA falou, não vai salvar ninguém. Pera aí que chegou o Rafa lá de longe, castigando no grass. Cadê a galera da luz? O Foster mandou o Rafa pro chão, complicou pra luz, perdem o suporte. A XLD tá chegando, aquela pressão gigantesca, tem jogador no gás, tem jogador pra luz. Tem jogador de tudo quanto é lugar. O Foster tá matando todo mundo, vai somando. Mais um na conta. Que coisa absurda. É Lobo, doutrinador do México. Cabelão, cabelão. Esse cara é lendário. Esse moleque é bom demais, tá? E detalhe, tá? Rafa se arrodillaba una vez más ante su pesadilla, el Lobo Foster. Los narradores, fascinados por el espectáculo, no podían contener sus elogios. Decían que el Lobo era legendario. La partida parecía destinada a ser impecable. Sin embargo, un susurro de alivio se esparció entre los brasileños cuando el Lobo, junto a su manada, finalmente eran detenidos. ¿Será que da chance o no? Marcação da Lousa e Jacobina. Y voy a falar, o Indy Revela está viva también. Cabelão, cabelão. Venha, Ave Maria, no tem como no. Insuportável, aleluya. Top 5 para XLD, cabelão. A pesar de la caída, la partida tenía el peso de una victoria. La sorpresa llegó cuando XLD ascendió a la segunda posición en la tabla general. Pero el verdadero giro de los acontecimientos ocurrió con el Lobo Foster, que se alzaba con el primer lugar en la tabla de eliminaciones. Se estaba encaminando a cumplir el ambicioso objetivo que se había trazado. La jornada avanzaba hacia la última sala y esto podía terminar en uno de esos días inolvidables. Vai, Luan! Daquele jeito, última queda, Cabelão James, Cabelão James. Todo comenzaba a desarrollarse con rapidez. La manada caía bajo el asalto de una escuadra enemiga. Sabitalha já mandou o PHzinho bem tranquilo, né? O First Blood já do Sabitalha. Meu Deus! Que isso, Zeus! Vai caindo a Jacobina contra a galera da XLD. O Foster lá de longe quer confirmar a eliminação. Tem adversário no pixel. O Otavinho mandou o choque. Al principio, el panorama parecía desmoronarse, sin embargo se volvían a levantar, decididos a cerrar la jornada con grandeza.
Dá pra poder farmar talvez um pouco mais essa última queda também. Foster vai só ganhando informação e o combate vem pra cima do Shazam. Eita, vai confirmando o abate, é o sexto. A gente tinha ali o Flamengo e o Matinho Sod que dominaram o dia. Hoje não temos esses times e a XLD tá fazendo a festa realmente aí o seu melhor dia na não competição dá. Até então, Samucão. Quando tudo marchava bem, se dava um giro inesperado, porque os villanos de este capítulo estavam ansiosos por intervenir uma vez mais. Nos eliminaban a dos jugadores, con dos tiros de menos 500, pero a pesar de la presión, no nos iban a derrotar fácilmente. La manada se revivía y respondía al instante. Ficar de olho como é que vai ser o reposicionamento deles pra poder chegar na próxima safe zone. Eles que estão ali na parte frontal, né? De... O que aconteceu? O Foster levou o Lucasinho. Mais um dele? Mais um, não dá. Tá chato demais. A marcação. Ó, precisa chegar e encontrar o espaço dentro da próxima safe zone. Reposicionamento agora da Los pra cima da XLD. Já tem jogado no chão. É, o Lucasinho deu o primeiro, mas sofre a trade. Um pra lá, outro pra cá. O Zeus agora vai ser salvo. Não se pudo definir el duelo, porque los grandes se resguardaban. Não nos queríamos imaginar lo que pensaba el dueño de los grandes al ver que su equipo aplastó a todos los brasileños, pero nunca pudo ser mejor que la manada. El destino nos encaminaba y el lobo Foster quería soñar en grande. Absurdo, não tem jeito. Vamos ver agora essa reta final aí, de partida XLD com a possibilidade de buscar mais um buia. Temos aí o Silva sendo capitalizado pelo Foster, que já tem aí 5 abates na contra. Aí complicou, o Foster vai castigando todo mundo. Foster, seu maravilhoso, vai jogando bem demais. O cara é um absurdo, dando aulas. É lobo mexicano, dando um show aqui na NFA. Que coisa linda, o Ed vai tomando. O shot chegou pra flanquear, acertou a primeira bala, complicou pro Ed. Se caiu, abraço pra JF. Põe na conta do Foster mais um. O cara é insuportável, cabelão! Não tem jeito, e imparável, eu diria, né? Fica pelo caminho ali, rapaziada, da JF, dessa vez na terceira colocação, e a XLD agora é o combate direto, é contra a PEN! E acertou a primeira bala, vai, Foster! Vai treinando, deitou mais um! Não tem jeito, sabe no posicionamento, Motovéia, complicou, Motovéia vai castigando, vai sendo a trade, não tem jeito! 17 abates, põe na conta, eu cansei de buia da XLD, cabelão. No total foram 3 buias, um no começo, um no meio. Se lograba esa jornada inolvidable, el final no podía ser mejor. La manada sumaba 3 victorias y era dueño absoluto del segundo lugar en la tabla general. Foster, que se presentó con un objetivo muy especial, lograba dar un paso importante. Luego de 2 jornadas, terminaba primero en la tabla de eliminaciones. Esto le permitía seguir soñando, y la historia continuaría en el siguiente episodio, donde la manada se envolvía en una batalla feroz. La rivalidad con los grandes apenas comenzaba, y la fortuna de no encontrarnos con los otros villanos se podía terminar, porque ahora llegaba lo mejor del torneo. Este episodio se cerraba con sonrisas, pero nada estaba decidido. Comenta y deja tu opinión si prefieres ver videos más cortos, pero más seguidos. No olvides dejar tu like y suscribirte. Esto fue todo por hoy, nos vemos en el siguiente capítulo.